Hoje aqui estamos em Artur Nogueira com o Zé Creme, que é o presidente do Liberdade Motoclube. Eu gostaria de saber, Zé Creme, esse evento parece que ele coincide com o evento dos seus aniversários, né? Há quanto tempo que ele já existe? Ele já existe há 11 anos. E vocês têm algum apoio da prefeitura? Como que ele é feito? Sim, a gente sempre começou com o apoio da prefeitura. Porque se a gente não tiver o apoio, o evento não acontece. E o que, que vocês estão apresentando aqui hoje? Quais são os entretenimentos separados para esse encontro? Bom, a gente sempre vem preparando e tenta buscar o melhor dentro da área de motociclismo, né? E a gente que sempre tem andado aí vê o que o motociclista gosta de ter dentro de um evento, que é o principal, ter grandes bandas no palco, que é uma das melhores coisas que o motociclista quer. E ter um lugar gostoso para ficar, que é o que aqui em Artur Nogueira a gente tem um lugar muito amplo, igual uma praça legal, principalmente de alimentação. Estamos sempre inovando o evento, como por exemplo, este ano a gente trouxe a tirolesa para cá, que é uma coisa legal, um esporte radical, e todo ano a gente tenta trazer alguma coisa de diferente para o município. Ok, e o seu evento é sempre realizado nessa mesma data? Sempre na mesma data, entre 10 a 15 ou de 7 a 11. Tá certo, Zé Creme. Obrigado e até o próximo ano, quando estaremos aqui novamente cobrindo o teu evento. Obrigado, eu que agradeço. Espero que vocês possam estar sempre com a gente aqui em Artur Nogueira. E olha quem nós encontramos aqui, o Davi. Ô, Davi, fala pra gente, o que tá acontecendo? Nós estávamos lá em Rio das Ostras, você também estava. Nós estamos aqui em Artur Nogueira, você também está. Aonde que você vai estar no próximo evento? É, Luiz, nós estamos acho que nos encontrando, porque a gente frequenta os melhores eventos do Brasil, né? Moto Brasil, eu, graças a Deus, estamos tendo o privilégio de fazer parte de grandes eventos do Brasil, como foi Rio das Ostras, como está sendo também Artur Nogueira, e o próximo estaremos em Barretos, no Independentes Motorcycle, né? De 27 a 29 de abril. Agora, Davi, além de locução de eventos, o que mais você traz para os eventos? A minha produtora hoje tem um show de Willy com a equipe Super Sport, que é a equipe que fez a abertura durante os 5 anos do Mundial de Moto Velocidade. E as meninas, que todo mundo gosta, que é as meninas do Lava Rápido e da Luta na Espuma. Tá certo. Davi, fala pra gente aqui o seu telefone, o seu site, como entrar em contato com você, pra você fazer a locução de eventos e levar esse show pros motociclistas verem. A galera que tá assistindo o motobrasil.tv, primeiramente quero parabenizar o trabalho de vocês, tá sendo muito bem elaborado. Eu acho que a família motociclística tende a ganhar com isso, né? Meu site é locutoreventos.com.br. Valeu, Davi. A gente vai se encontrar em muitos eventos aí, se Deus quiser. Forte abraço.